força quero ter no coração, tua paz que faz minha alma transbordar de emoção, habita em meu ser. Eu quero ter porção dobrada, quero muito mais de ti, viver uma vida separada, tua vontade fazer, habita em meu ser. Aleluia, glória a Deus. Amados irmãos, queridas irmãs, a paz do Senhor Jesus. Nós estamos nesta quarta-feira. Deus abençoe a sua vida. Já começamos pedindo a você para se inscrever no canal, dar o seu like e compartilhar esta oração e esta mensagem de Deus para o seu coração. Bom dia, pai do Senhor, minha neguinha. A paz do Senhor, meu amor, a paz do Senhor. Bom dia, povo de Deus. Que esse dia seja tão somente na direção daquele que nos conhece, aquele que nos criou. Que ele venha fazer conforme a vontade dele nas nossas vidas e que bênçãos sejam derramadas na tua casa, na tua família, aonde você passar. O Espírito Santo seja com cada um de nós. Em nome de Jesus. Bom dia, meu amor. Bom dia. Amados de Deus, hoje nós vamos falar sobre oração. A oração que gera intimidade com Deus, a oração... Nós estamos vendo uma época que precisa muito de oração, né? Nunca teve. É uma época de muita oração. O mundo está passando por uma turbulência muito grande, né? Em todas as áreas. E quando isso acontece, é necessário que a gente fale mais com Deus, tenha mais intimidade com Deus, exatamente para superar essas coisas deste mundo moderno, né? A oração, ela é uma das principais formas da gente desenvolver laços de intimidade com Deus. A oração torna o crente mais próximo de Deus. É um momento em que você está pedindo a Deus uma reunião particular, né? Veja aqui o que está dizendo o salmista no Salmo 4, no versículo 3. Saiba que o Senhor escolheu o piedoso. O Senhor virá quando eu o invocar. A palavra está dizendo que Aleluia. Aquele que é piedoso, que tem piedade, que sente dó, que ajuda os necessitados, que faz do seu coração um coração para abrigar as pessoas, Deus ouvirá ele quando ele o invocar. Veja o salmista... No Salmo 65, no versículo 2, o que é que diz? Aleluia. Ó tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Senhor, Aleluia. Tu que ouves a oração, ao Senhor virá todos os homens. Veja o salmista no Salmo 66, versículo 18. Se eu acalentasse o pecado no coração, o Senhor não me ouviria. Aleluia. Aleluia. Veja aqui que a palavra de Deus está dizendo que se nós guardássemos o pecado no coração, quando fala no coração, amor, é amar o pecado, Deus não ouviria a nossa oração. O Isaías 59 diz: a mão do Senhor não está encolhida, nem o seu ouvido agravado, para que não nos possa ouvir e nos socorrer. Aleluia. Mas os nossos pecados fazem separação entre nós e o nosso Deus. Agora veja a importância da oração quando Paulo escreveu aos Filipenses, no capítulo 4, no versículo 6. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplica, e com ações de graça, apresentem seus pedidos a Deus. Você vê que ele diz que pela oração e súplicas. Aleluia. Súplicas é quando você está em oração pedindo, clamando. Reivindicando de Deus, clamando. Aleluia. Né? Veja o livro de Tiago, capítulo 5, versículo 16. Portanto, confesse os seus pecados uns aos outros e ore uns pelos outros para serem curados. A oração de um justo é poderosa e eficaz. Você está vendo o quanto a oração é forte, que Jesus disse Aleluia. Assim, tem castas de demônios que só saem no poder do jejum e da oração, né? Verdade. Evangelho de Marcos, capítulo 11, versículo 24. Portanto, eu digo, tudo o que vocês pedirem em oração, creiam, que já o receberam, e assim sucederá. Você veja que Deus está Aleluia. Dizendo tudo o que vocês pedirem em oração. Olha como a oração é forte, irmãos. O hábito de orar e falar com Deus
E às vezes as pessoas imaginam assim, a oração é só quando eu estou de joelho, é só quando eu estou... Não, você ora em qualquer lugar. Em todo momento. Aonde você estiver, você pode orar. Não existe horário determinado, ocasião determinada para você falar com Deus. Você pode falar com Deus qualquer hora, andando, caminhando, onde você estiver, da maneira que você estiver, você pode falar com Deus. Aleluia. Salmos 37, versículo 7. Descanse no Senhor e aguarde por Ele com paciência. Não se aborreça com os sucessos dos outros, nem com aqueles que maquinam o mal. Nesse salmo, aleluia, o salmista, usado pelo Espírito Santo, está dizendo assim: espere em Deus com paciência, né? E não se aborreça com o sucesso dos outros. Está chamando a atenção, quando nós pedimos algo a Deus, e às vezes está demorando um pouquinho, Deus está nos preparando para receber aquela bênção, de repente você começa a ver pessoas que são ímpias, que não têm intimidade com Deus como você tem, realizando as coisas que você gostaria de realizar. Não é verdade? Aí Deus está dizendo, não pense no sucesso dos outros, nem naqueles que maquinam mal. Você está esperando em Deus. Eles realizam, mas realizam sem Deus. E tudo aquilo que é realizado sem Deus é frágil, se acaba logo. É diferente de quem recebe com Deus. Isaías 65, versículo 4. Antes de clamarem, eu responderei. Ainda não estarão falando e eu já ouvirei. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Né? Muito bem, amados, vamos ver aqui. Aqui Deus está dizendo que não existe oração que Deus não escute, né? Só que até não é mesmo, feita. É, só que não é feita. Mateus capítulo 6, versículos 7 e 8. E quando orarem, não fiquem sempre repetindo a mesma coisa, como fazem os pagãos. Eles pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não sejam iguais a eles, porque o seu Pai sabe do que vocês precisam antes mesmo que pedirem. É. As orações repetidas que aqui está falando, porque a oração é um diálogo com Deus, né? Você está falando com Deus. Então, claro que Deus, ele não quer que você diga a mesma coisa como fosse automático. Você sabe disso, né? Quando a gente, às vezes, está orando, fecha os olhos e fica dizendo aquelas coisas sem uma convicção, sem se entregar a Deus. A oração é para ser feita numa entrega a Deus. Abrir o seu coração e dizer: Deus, eu estou aqui na tua presença, Pai. Mas com aquela convicção de que Ele está te ouvindo, e por isso que você tem que ter reverência àquele momento daquela audiência com Deus, daquele diálogo bilateral, você e Deus, né? Então não é uma coisa repetida, eu vou repetir a mesma coisa todo dia. Se torna uma coisa muito, como fosse uma coisa mecânica, né? É isso que Deus está dizendo, que a gente ore, mas ore com convicção, ore com entrega, né? Mateus capítulo 7, versículo 11. Se vocês, apesar de serem maus, saibam dar boas coisas aos seus filhos, quanto mais o Pai de vocês, que está nos céus, dará coisas boas aos que lhe pedirem. Está vendo? Deus está dizendo assim: você, que é uma pessoa que tem pecados, quando os seus filhos pedem, você dá. Imagine Deus, que é muito mais amoroso do que cada um de nós. Veja Mateus 7, versículos 7 e 8. Peçam e será dado, busquem e encontrarão, batam e a porta será aberta. Glória. Pois todo o que pede recebe, e o que busca encontra, e aquele que bate a porta será aberto. Olha só Deus dizendo: você, aleluia, não vai pedir em vão. A palavra está dizendo que todos que pedem recebem. Veja aqui Mateus 21, 22. E tudo o que pedires em oração, e se crerem, vocês receberão. É. Aleluia. A gente não pode parar de orar, de ter esse diálogo com Deus. Veja o que está escrito aqui em 1 Tessalonicenses 5, 17. Ore continuamente, outra versão, ore incessantemente. Incessantemente, é. Aleluia. Exatamente. Veja que Jesus Cristo ensinou a oração do Pai Nosso. Em Mateus 6, 9 a 13, ele ensinou a oração do Pai Nosso, para que a nossa oração seja dirigida ao nosso Pai Celestial. Aleluia. Né? Olha aqui, Provérbios 28, 9. Se alguém se recusa a ouvir a lei, até as suas orações serão detestadas. Se alguém se recusa a ouvir os preceitos de Deus, a palavra de Deus, as suas orações serão detestáveis perante Deus. Não é verdade?
João 14, versículos 13 e 14. E eu farei o que vocês pedirem em meu nome. Olha que lindo. Para que o Pai seja glorificado no Filho, o que vocês pedirem em meu nome, eu farei. Você veja que aqui Deus repete, Jesus repete duas vezes: o que vocês pedirem em meu nome, eu farei. Aleluia. Para que meu Pai seja glorificado. E Jesus disse: tudo o que pedirem em meu nome, eu farei. Aleluia. É forte isso, né, irmãos? É algo maravilhoso, né? Por isso que quando a gente está orando, a gente tem que dizer em nome de Jesus. É em teu nome, Senhor. Em teu nome, Jesus. É. Romanos 8, 26 e 27. Da mesma forma, o Espírito nos ajuda em nossa fraqueza, pois não sabemos como orar, mas o próprio Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E aquele que sonda os corações conhece a intenção do Espírito, porque o Espírito intercede pelos santos de acordo com a vontade de Deus. Aleluia. Às vezes você está sem força para orar, né? A gente quando fica assim numa situação complicada, às vezes a gente perde a força para orar e vai orar. Quantas vezes você não buscou a Deus e disse: Deus, o que é que eu vou dizer? Eu estou sem nem palavras para orar. Nesse momento é que o Espírito Santo intercede com gemidos inexprimíveis, levando a nossa oração a Deus. 2 Coríntios 12, 8 e 9. Três vezes roguei ao Senhor que o tirasse de mim, mas ele me disse: minha graça é suficiente a você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, eu me gloriei ainda mais alegremente em minha fraqueza, para que o poder de Cristo repouse em mim. Aqui foi quando Paulo disse: para que eu não me soberbecesse, foi permitido um espinho na carne, a saber, o mensageiro de Satanás a me esbofetear, e três vezes pedi ao Senhor para tirar ele de mim. E o Senhor disse: não, a minha graça te basta. É aquele momento que Deus não concede o que a gente está pedindo, que ele está trabalhando na nossa vida. Um momento de preparação. É por isso que eu digo: Deus não é que ele demora, é que ele prepara o nosso coração para receber a bênção. Para quê? Para que a gente não use aquela bênção para pisar em ninguém, para ferir ninguém, para fazer mal a ninguém. Efésios 3:20, como eu amo essa parte. Aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. Aleluia. Deus faz sempre mais do que o que a gente pensa ou imagina. É verdade, né? Eu cito muito isso aí nas pregações. Efésios 6:18. Ore no Espírito em todas as ocasiões, com toda oração e súplica. Tendo isso em mente, estejam atentos e perseverem na oração por todos os santos. Você vê que ele fala: ore no Espírito, né? Você às vezes está trabalhando, né? Está aqui fazendo as coisas, suas mãos estão ocupadas, mas a sua mente está em Deus. Você está concentrado em Deus. Você está levando a sua oração em Deus. Por isso que eu digo que a gente deve orar em qualquer ocasião, né? Olha que coisa linda, Filipenses 4:19. O meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês de acordo com a sua gloriosa riqueza em Cristo Jesus. Recebe essa palavra: Deus suprirá as suas necessidades. Estava até conversando com a minha esposa, dizendo: nega, eu vi uma imagem, fiquei tão triste, uma imagem do Rio Grande do Sul. Eu vi famílias morando na beira, no acostamento da BR, debaixo daquelas lonas pretas, e eu pensei: Pai, tem dó desse povo. Quantas pessoas estão ali que perderam tudo? Tinham suas casas, seus currais, seus animais, seus carros, seu aconchego, e de repente estão na beira da estrada. Meu Deus, só Deus na sua infinita bondade para socorrer. Aleluia. 1 Timóteo 2:8. Quero, pois, que os homens orem em todo lugar, levantando mãos santas, sem ira e sem discussões. Quero que vocês, homens, orem em todo lugar, busque a Deus toda hora. É isso que a palavra está dizendo, né? Hebreus capítulo 4, versículo 16. Assim aproximamos do trono da graça com toda a confiança, a fim de recebermos misericórdia e encontrarmos graças que nos ajude no momento da necessidade. É, encontramos a graça de Deus, a misericórdia de Deus. Aleluia. Veja o que Tiago escreveu no capítulo 1, nos versículos de 5 a 8. Se algum de vocês tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá livremente,
de boa vontade lhe será concedida. Peça, porém, com fé, sem duvidar, pois aquele que duvida é semelhante à onda do mar, levada e agitada pelo vento. Não pense tal pessoa que receberá coisa alguma do Senhor, pois tem mente dividida e é instável em tudo que faz. A palavra está dizendo que a gente peça a Deus, que Deus dá livremente, abençoando a todos, mas não peça com a mente dividida. O que é eu pedir com a mente dividida? É quando eu peço uma coisa a Deus, crendo e não crendo. Ah, será que Deus vai me dar? Eu orei, mas... Será que Deus vai me conceder? Será? Aleluia. É. Olha aqui, Lucas 11, 9. Por isso digo, peçam e será dado, busquem e encontrarão, batam e a porta será aberta. A palavra de Deus, aleluia, é bata e a porta será aberta. Jesus está dizendo, ninguém pede para não receber. Evangelho de João, capítulo 15, versículo 7. Se vocês permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e serão concedidos. Você está vendo que a afirmação de Deus é: vocês pedem o que quiser e eu darei. Aleluia, né? É verdade. Tudo o que pedirem em meu nome, eu darei. A palavra de Deus é sempre assim: tudo que vocês pedirem, eu darei. Farei aquilo que vocês desejam, farei aquilo que vocês pedem. Ou seja, eu abençoarei, eu responderei àquele, aleluia, que me busca. É isso que Deus está dizendo aí. É verdade. Né? Agora nós vamos orar. E nessa oração, nós vamos clamar a Deus. E neste clamor, nós vamos dizer: Pai Santo, Deus amado. Sim, meu Deus. Sabe, Pai, que bom que nós temos o Senhor Deus como nosso Pai. Que temos o Teu Santo Espírito dentro de nós. Aleluia. Deus, como seria difícil caminhar neste mundo tão tumultuado, tão turbulento, sem a Tua presença, sem a Tua direção, sem o Teu olhar misericordioso. É, Pai. É, Deus, seria muito difícil. Aleluia. Por isso, Pai, que nesta oração nós estamos pedindo em nome de Jesus Cristo, Deus. Em Teu nome, Senhor. Que o Senhor visite, Pai, com Teu Santo Espírito, todos os corações aflitos, todos os corações que estão buscando, Pai querido, Deus amado. Sim, meu Deus, faz assim. Encontrar a felicidade. Corações buscando restituição. Sim, meu Deus. Deus, chega com a Tua misericórdia dos irmãos do Rio Grande do Sul, meu Pai. É, Paizinho. Supre ali as necessidades, Paizinho. Faz assim. Visita, Deus, aqueles corações que estão tristes, é, Pai, abalados. Corações que estão cansados, Deus. Sim, meu Pai. Depois de toda essa tragédia, Pai. Chega com provisão. Só o Senhor pode encher de alegria, de fé, de esperança. E dar coragem para lutar novamente. Sim, meu Deus. Pai, visita. Aleluia. No Brasil e no mundo, os que estão cansados, sobrecarregados, alivia suas cargas. Dá conforto aos seus corações. Abençoa a vida dos teus filhos e filhas de uma maneira tremenda e poderosa, Deus. Sim, meu Deus. Tu sabes, Paizinho querido, Deus amado, leve, o quanto teus filhos têm clamado, têm pedido, têm chorado aos teus pés. Sim, visita, Deus, as famílias. Faz assim, sim. Visita, Deus, a todos que estão nos hospitais, aleluia, nas prisões, aqueles casamentos que estão, Senhor, dilacerados. Glória, mas, Deus, Tu és o Deus que restitui, Tu és o Deus que, sim, restaura. Visita, Deus, com a Tua provisão, com a Tua providência. Sim. Os que estão precisando ser alcançados pela Tua misericórdia, Pai. Visita, Paizinho. Pai, nós queremos pedir em nome de Jesus, em Teu nome, que o Senhor abençoe, Pai, poderosamente os nossos dizimistas ofertantes. Teus filhos e filhas que nos ajuda, Deus, a realizar a obra que o Senhor determinou à Igreja Pão da Vida. Ah, Senhor, a socorrer famílias carentes, crianças, sim, pobres, moradores de rua. Supre, a pregar a Tua palavra nos quatro, sim, cantos da terra. Abençoe e multiplica na vida de Teus filhos e filhas que nos ajuda, Pai, com Seu amor, sim, com Seus dízimos, Suas ofertas. Abençoa, Deus, e atende as orações, sim, meu Deus, dos Teus filhos e filhas que fazem votos e propósitos com a, aleluia, casa do Pai. Realiza, Deus, para que saibam que esta obra é Tua. Esta obra nasceu em Teu coração, meu Pai.
Abençoa todos que desejam abençoar esta obra. Deus, abençoa todos que oram por esta obra, por saberem que esta obra é tua, Deus, nasceu no teu coração. É isso, meu Paizinho querido, meu Deus amado, que eu peço e agradeço no santo e soberano nome de Jesus Cristo. E que tudo seja, meu Pai, para a honra e para a glória do teu grandioso nome. Muito obrigado, Senhor. Abençoa nossas moderadoras, moderadores. Sim, meu Pai, Senhor. Abençoa nossas ovelhinhas, Pai. Abençoa nossos pastores e pastoras, obreiros e obreiras. Estende a tua mão santa sobre a vida de todos. E os abençoa poderosamente. No nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho querido, amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Meus amados, nosso coraçãozinho, apaixonado por Jesus e por vocês. Deixo aqui um abraço cheio do Espírito Santo e o nosso pedido para você se inscrever aqui no canal, dar o seu like e compartilhar esta oração. Aleluia. Consiga mais inscritos para este canal. Abençoe vidas e Deus usará você para alcançar mais vidas e junto comigo e a pastora Jossanete fazer a obra do Senhor. Muito bem, daqui a pouquinho o pastor Gabriel Batley e o Bom Dia Jesus, depois o pastor Chico Chagas, pastora Ângela. Vai estar conosco no Culto do Lar. E depois tem Pocinho de Jacó. E hoje tem a consagração das irmãs na liderança da pastora Jossanete, a partir das 4 da tarde, no templo sede da Assembleia de Deus. E à noite, da Assembleia de Deus, Pão da Vida, viu? Quarta-feira. E à noite, quarta-feira profética. Outra coisa, nós queremos aqui deixar o nosso abraço às irmãs e os irmãos que vieram de Uberlândia, né? Quero abraçar com carinho a irmã Carmen, sua irmã Dolores, a irmã Darlene, seu filho, o irmão Morato, que é filho da irmã Carmen. A irmã Carmen viveu um milagre na vida dela e nós vamos mostrar no Culto do Lar, tá bom? Fiquem na paz, Deus abençoe a todos poderosamente no nome de Jesus. E um grande abraço ao povo mineiro, o povo de Uberlândia, onde mora esta família que veio aqui nos visitar. Deus abençoe em nome de Jesus. Muito obrigado. Bom dia. Bom dia.